E aí, mano, como é que vocês estão, velho? Tudo de boa, tudo certo? Espero que Mom, todos why estejam did you correndo marry atrás that do phony? objetivo aí, mano. What is wrong with you? Oh, I Esperando um can't dia me believe falar, né? this. You must be the Hoje Hopkins nós vamos estar boy. aqui Where'd you jogando come um from? bully We've aqui, been mano. expecting É o you. famoso bully do Play Welcome 2, to do Xbox, só que Bullworth dessa vez é no Academy. Play 4 aqui, né, mano? I'm sure you'll be very happy here. Very happy indeed. Anyway, I can't spend my life waiting around for naughty little boys. I've got a man to make happy. The headmaster is expecting you, Hopkins, in his study. Okay. His study is over there, boy, in the main building. Don't keep Dr. Crabblesnitch waiting. He's a brilliant man. Brilliant. Ah, será que nós pode falar agora? Tava esperando, né? Calma aí, velho. Só tava esperando. É isso aí, mano. Aqui, ó. Bulizão, os gráficos não mudam nada. Pelo menos eu não vejo diferença nenhuma. E bora aí, mano. Talvez eu vou fazer a série dele. Ah, you sit Calma aí, up vamos here, quebrar eles sit aqui, mano. back. Pra, Now you're né? gonna feel the wrath of some Tá chegando pra caramba, velho. Can't mess with Russell's crew. Faz anos, hein, mano. A última vez que eu joguei mesmo foi no Play 2, né? Não, tô lá. Só até eu aqui, velho. Enquanto eu tô dizendo, talvez eu acho que eu vou trazer série, né? Série completa, do começo até o fim aqui das dimensões dele, eu não sei. Então talvez, talvez. Né? Mas é isso aí, mano. Vamos jogando aqui, vamos vendo o que dá. Eita, poxa, esse cara já fica atrás de mim. Sai fora, velho. Tô tendo que começar entrando aqui, né? Mano, eu gostaria que tivesse um Bully 2, mano. Porque esse daqui foi um dos melhores jogos que já lançaram, tá ligado? Então seria muito bom se tivesse um Bully 2. Ó o nerdão ali, mano. Quebrando. Botando medo ali, botando terror no, nos valentões ali. Hello there, ma'am. Opa, é nóis. Yes. So you must be Hopkins. Mano, eu vou deixar as What? cutscenes, porque não vai fazer sentido eu I ficar meant pulando, né, yes, mano? Se sir. vocês Very manjam de good. inglês, Now let me acho que eles see. vão entender. Eu não You've done a manjo, lot não of posso naughty traduzir, porque things, eu haven't you? simplesmente não manjo, Vandalism, né, graffiti, bad language, violent conduct, velho? O máximo que eu disrespecting posso staff. fazer é não Oh, I'm ficar calado muito scared of tempo you, aqui nas Hopkins. cutscenes, Come né? on, give me a break. Pra não Yes, ficar I've aquela never merda met de a ninguém boy entendendo like nada. you. Never in all my life. Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered. Tell me, why should I waste my Tá, time on basicamente you? aqui ele I tá don't know. falando Because sobre it's my calling. o It's Jim, what né? I Que foi expulso do. de todas as You excel escolas. at causing trouble, E a and escola I excel dele, at ele não permite fixing que seja little bully, boys né? like you, at making you into respectable members of our community here at the Academy. I've got a good feeling about you, boy. A feeling É you and basicamente I are isso, going né? to be great Resumindo. friends. You keep that nose clean, boy, or I shall clean it myself. Miss Danvers, are you back yet? Yes, headmaster. And I got your tea. You are good to me, Miss Danvers. No more than you deserve, headmaster. Take our new friend Hopkins here and show him around the school and get him properly attired. Certainly, headmaster. Come along, boy. I haven't got all day. Olha só, mano. And boy, remember, you É, will toda have a a gente clean ali com o nose. diretor, pá, So keep chegando it no clean, Jimmy, or we'll vamos clean it logo esse for pedaço you. de merda, não tem o dia todo. Caraca, fazer o cara, né? Desculpa aí, então. So here I am at probably the worst school in the country, whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers. Real Aí é a scum. cantina ali, And né? that old creep thinks he can tame me? We shall see, my friend. I only give people what they have coming to them. Eu não entendi que aqui tem uns bagulhos que tem português ali, mano. Já viu ali, ó? Tipo, na sala aqui tá escrito principal. Ali na, lá embaixo, lá na cantina, tá escrito cafeteria, tá ligado? Vai entender. Ó, no estilo. Opa, beleza? É nóis. I've got an archive
Nossa, saudade de jogar isso, hein, mano? Na moral mesmo. Eu ia fazer live de eu zerando esse game aqui, só que minha internet, mano, tá uma tremenda de uma bosta, velho. Tá chegando nem a 2 mega direito o bagulho. Eu tentei fazer, né, só que... Calma aí, vamos deixar ele aqui. Eu tentei fazer live, né, só que... Foi cancelado automaticamente, né? Durou nem 5 segundos direito o bagulho. Caramba. Aí. Aí, vamos humilhar ele agora. Aí, vai. Aí, um loser aí, toma. Mano, eu sei muito pouco de inglês, tipo, muito mesmo. O que eu souber, eu vou tentar traduzir pra vocês. You're dead, new kid! Aí, ó, você está morto, criança. Morto, morto. Hey, you! Break it up! Ei, você! Pode agora. That's enough of that! Break it up! Eu já não entendi. Why are you not in your uniform, young man? Go change immediately! Ah, come on! Ah, como é? É, mano, aqui vocês vão ver, tá ligado? Aqui vocês podem ver eu passando vergonha nos inglês aqui, mano. Essa que é a vantagem de vocês me assistirem, tá ligado? Hey, you're the new kid. Yeah. Hey, what's você it to you? Nova? Friendly, aren't you? Você? Give me a break, amigo loser. Seu. Hey, relax, friend. Corta you're essa, all perdedor. Pent up. Go easy or they put you on medication. They did to me. Não, boy, caguei, you mano. Set me insane. É isso. That's fascinating. Now if you'll excuse me. I said relax, friend. Get off, man. Relaxa, listen seu amigo. To me, e, tough me escapa, guy. Mano. Tá loucão? You just arrived at the toughest school in the country and I'm offering to be your friend. Trust me. Ah, ele falando like que ele é o único amigo dele. Friends. É, so basicamente quase isso, ligado? Não exatamente nice nesse sentido, nessas yeah, palavras. Sure. Good. So how about I show you around? Aí, acabou os ânimos. Beleza. Nossa, olha o soco do Russell lá, tirou muito mais que a metade da vida do game. 100%. You should probably change into your uniform if you don't want to get in trouble. I love carbonated caffeine. Então tu vai passar? Você tá olhando o que também, truto aqui? I hate you! Fica parado aqui me encarando, né, mano? Pedi pra apanhar mesmo esses caras. Vou colocar o uniforminho aqui da escola, mano. Olha aí, é todo deprimido. Hey, how you doing? You must be the new kid. I'm Pete Kowalski. Jimmy Hopkins. Eu sou o Pete. Don't ask how I'm doing. Tá apresentando, né? Ninguém aqui é cego, né, mano? Even my parents didn't hate me this quickly. Well, welcome to Bulworth. It's a dump. Great. I've been expelled from anywhere halfway decent. Yeah, I've been expelled from anywhere halfway decent because I'm really bad. Give up the tough guy act, pal. Hey, man, what's your problem? Well, hey, mano, ADD problema. Primarily, but also life, my parents, this school, Western civilization. O bom de eu traduzir aqui, really, né? Tentar traduzir. O bom é que eu realmente estou tentando, tá ligado? Tipo, eu só vou traduzir uma palavra e as outras eu simplesmente tipo, deixar pra lá, tá ligado? Girliest boy in school. Petey, haven't you got some imaginary friends to go annoy? Why don't you leave me alone, Gary? Look at you! Leave me alone, Gary! Olha só você, I'm really self-important now that I finally Gary. Hit puberty. What's your problem? I'm just being nice to the new kid as he passes through Bulworth on his inevitable journey to prison. Look, I gotta unpack. Would you guys mind getting out of here? Oh, now look... Expulsei mesmo, mano, porque nós é o crime, tá ligado? No cara chato, velho. Não, não vou salvar agora não, bagulho. Vamos andando aqui de boa. Vamos pra próxima missãozinha ali. Olha o Cirilo! Cuecão do Cirilo, cuecão. Ah, eu empurrei ele sem querer. Olha o choro dele. Realmente parece um bebê, tá ligado? Foda. Vamos ver o que que pega aqui agora, mano. Oh no! Not again! Hey, Jimmy! Let me show you around. Olha isso. Olha o que tá aqui, mano. You know,
the big Pane, când ajungi la hostel. Vocal cord out. Ok, ensinando nós a falar aqui, oh, please. Time to pay your Russell tax. Qual é, mano? Vai levar minha grana mesmo. I'm no threat to you. Don't pick on me. Stupid. Mano, meu crânio, velho, que isso? This just enough not to smash you. Come on. Ah, tem que arrumar o armário ali, né? Steal something. That'll teach him. Careful around the prefects. They don't have much of a sense of humor. Calma aí, calma aí, cara. Só pra direita aqui já era. Aí. Well done. E agora, cadê? Tá falando ainda? Tá, o não sei o que, do radar, blá blá blá. You just made a serious mistake. Nossa, em sérios problemas, só que não, vamos correr aqui, né? Vamos entrar aqui na nossa casinha aqui. Ó, a Mary Jane aqui, mano, eu chamava ela de Mary Jane aqui, velho. Não sei se você chamava ela assim também. Aí toda hora que eu vi ela, eu falo, ó, a Mary Jane aqui, velho. You want a piece of fatty? Hey, you're... Opa, beleza. Hey, Jimmy, follow me. Pra mim te seguir? Então bora. Até sei onde é, quer ver? Aqui do lado esquerdo. Ah, é, acho que não lembro não. Oh, man! There's that weird shit. Let's have some fun with her. Go! See what she wants! Oh, no! Tá, vou ter que socializar com ela aqui. You cool? He took my chocolate. Falando que o cara roubou o chocolate dela e ela quer de volta, né? Então vamos pegar de volta. Tá lembrado pra seguir lá o X no mapa, blá blá blá. Nossa, tá tretando aqui. Tá, aqui tem duas opções: ou nós dá dinheiro pra ele, ou nós quebramos ele na porrada. E é lógico que eu quebrei ele na porrada aqui, né? Whoa, take this stupid chocolate. Ó, oh, abri a torneira aqui sem querer. Aí, bora lá. Ó, aqui é seu chocolate. Thanks! Wanna make out? É, aqui os termos de socializar foram redefinidos com sucesso, né, mano? O bagulho era só pra socializar. É mais que isso. Ah, nunca mais um cassino, mano. Se não é um tapão na orelha. Vamos, meu velho, agora. Vamos seguir ele. Aqui, ó, cafeteria. Tá, aqui ele vai apresentar nós um grupinho de cara, né? Cada grupo, né? Um grupo dos CDFs aí, ó. Os nerdão. They're actually sneaky bastards. Their turf is the library. Um grupo dos riquinhos aí, né? Os playboyzinho. They're all money and condescending attitudes. Yeah, massively inbred and completely brainless. Very observant, Jimmy boy. Now over there, aí é o grupo do descolado, né, mano? Aquele dos anos 80 lá, vocês estão vendo? At least not yet. They hang by the auto shop. And last but not least, the jocks. These guys, não precisa nem falar, né, mano? O grupo daqueles caras de futebol lá. Whatever, só tem físico, monkeys, né? E o cérebro não tem nada. Vocês entenderam. You're here to learn, not to goof off. Get to class. Voltar pra minha classe, mano. Eu tenho um cara de quem vai estudar, velho. Se liga. E pior que nós tem, né, mano? Vamos lá estudar então. Fazer o que, né? Tá, deixa nós partir aqui, mano. Não consigo andar. Tá loucão, velho. Ah, agora sim. Que é essa daqui, se eu não me lembro? Ó, primeiro semestre aqui. What are you doing de química, né?
Química, isso aqui, mano, vou chamar de química. Química, ciências, essa química aqui já é. Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today. Isso aqui é fácil. Good job. Keep paying attention. Nossa, apertei errado, nossa, mano. Uma coisa passou dessa, meu pai amado, velho. Tá bom, perdão, vamos lá. Tava coçando o nariz, mano. Eu vou falar uma desculpinha do cara, tá bom, perdão. Vamos lá. Apertei errado de bobeira, mano. Good work. You have a future in chemistry. Keep up the good work. You're almost done. Satisfactory work, James. I'll see you next. Hopkins is dominating. Já era, mano. Jimmy comes through again. Não, não. Pelo amor de Deus. Que lagabomba ali, mano. Mano, vamos fazer o seguinte, terminando o vídeo por aqui, mano. Eu não quero que esse vídeo aqui fique muito longo, né? Muito comprido. Mas é isso aí, mano. Dependendo desse daqui, eu posso trazer a parte 2 do vídeo aqui, né? Aí a parte 3, parte 4, até fazer todas as missões aqui, né? Então é isso aí. Calma aí, mano. O que você tá... Eita, poxa, mano. Só porque... Ai! Caraca, corre. Só porque eu ia finalizar o bagulho aqui, mano. Mas é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Valeu. Falou.